Olá, meu nome é Leandro, sou técnico de celular, tenho 30 anos. Mas como podem ver, minha alma já pediu aposentadoria aos 65. Oi, Leandro, seja bem-vindo. Comecei fazendo um hard reset num Galaxy Pocket antigo, cobrei R$ 50. Ganhei isso em minutos e pensei, vou ficar rico. Essa foi boa. Aí começaram os Moto G2 com boot loop, o Moto G4 Plus sem áudio e um Sony que eu nem sei de onde surgiu. Só ladeira. Clássico. Meu Deus. Mas hoje eu só queria dormir, sem pensar naquele A12, que era só para trocar a tela e morreu na minha mão. Vai melhorar, cara. A gente passa por isso. Eu dei linha numa tela de 13 Pro Max com meu melhor amigo. Mas estamos aqui, firmes, mais ou menos inteiros.